87% das negociações coletivas de 2013 conquistaram reajuste com aumento real de salário. No mesmo ano, o aumento real médio foi de 1,25%. O levantamento foi feito pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE. Segundo o departamento, a previsão para 2014 é de crescimento no percentual de reajustes com aumento real. Isso se for levado em consideração os dados das negociações dos últimos 10 anos.